Bem-vindo à Rádio Olhos d'Água. Eu gostaria de começar essa nossa conversa com você se apresentando para os nossos ouvintes. Quem é o Marcos? Bom, Marcos Pedlowski, paranaense lá do Terceiro Planalto, sou geógrafo com mestrado e graduação na Universidade Federal do Rio de Janeiro e um doutorado em planejamento voltado para o manejo de recursos naturais pela Virginia Polytechnic Institute and State University. Sou professor associado da Universidade Estadual do Norte Fluminense desde 1998. Eu terminei o doutorado em 97, fiquei fora do Brasil entre 91 e 97. Quando voltei ao Brasil, apareceu a oportunidade de vir aqui para a UENF, que naquele momento era uma jovem instituição. Foi criada pelo Leonel Brizola em 93, o Delírio Institucional do Darcy Ribeiro. É a última experiência de desenho institucional que o Darcy fez em vida. Então, eu vim aqui para Campos dos Goytacazes, no norte do estado do Rio de Janeiro. Eu estou a 60 quilômetros da fronteira com o Espírito Santo e a 275 quilômetros da cidade do Rio de Janeiro. Então, essa é uma universidade que foi desenhada, por exemplo, como tem em Goiás, a Universidade do Estado de Goiás, a UEMG é desenhada para servir essa parte do norte e noroeste do estado do Rio de Janeiro. E então, eu sou professor associado do Centro de Ciências do Homem. Desde janeiro de 1998. Eu queria ouvir de você qual é a avaliação que você tem a respeito desses crimes ambientais que têm ocorrido e, principalmente, qual a importância disso do ponto de vista das relações internacionais do Brasil. Bom, a situação que nós temos é o que eu chamo de desmanche dos mecanismos de governança ambiental e de desmantelamento das estruturas de comando e controle. Essa situação foi muito bem emblematicamente sintetizada na famigerada reunião ministerial de 22 de abril, pelo ministro ou sinistro do meio ambiente, o Ricardo Salles, quando ele falou que tinha que passar a boiada de baciada nas regras infralegais. De todas as estruturas que foram criadas a partir de 1973 pelo presidente general Emílio Garrastazu Médici, que isso é uma coisa interessante. O regramento ambiental que nós temos no Brasil, ele é oriundo do regime militar, ou seja, de certa forma, o regime do Médici, que era extremamente repressivo, acabou tendo uma visão ambiental mais progressiva do que o atual governo. E o que nós temos, então, essa semana que passou, nós tivemos a crise do corta ou não corta orçamento para combate à queimada e desmatamento. Na minha opinião, pura encenação. Porque, na verdade, o que nós temos com o governo Bolsonaro é uma aliança explícita entre os setores mais atrasados do agronegócio e de atividades não necessariamente republicanas, em termos de uso predatório dos recursos naturais no Brasil. A Amazônia é apenas um lugar que chama mais atenção porque é um lugar de grande interesse geopolítico internacional, pela importância que é a Amazônia, que a bacia amazônica, a bacia pan-amazônica, que extrapola os limites territoriais brasileiros, tem em termos de conservação ambiental e, objetivamente, na regulação climática global. Então, a Amazônia chama mais atenção, mas nós temos ecossistemas tão ameaçados quanto a Amazônia, o Cerrado, por exemplo, ou a Caatinga, ou a Mata Atlântica, que está tendo episódios recordes de desmatamento nos últimos quase 20 meses. Se desmatou mais na Mata Atlântica que em muitos anos. Então, o que nós temos com a paralisação do IBAMA, com a paralisação do ICMBio, com as ameaças de desmantelamento do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, e mais importante, com o alijamento da sociedade civil, dos corpos decisórios, deliberativos, e eu diria que o maior exemplo disso é o Conselho da Amazônia,
presidido pelo vice-presidente general Vitor Morão, que só tem militar praticamente lá, não tem nenhum representante dos povos tradicionais, não tem representante da sociedade civil e, pasmem, não tem representante dos governos dos estados amazônicos. Então, esse Conselho da Amazônia militarizado, para mim, é uma síntese da política antiambiental do governo Bolsonaro, que é claramente isso. O presidente Jair Bolsonaro pode-se dizer o que quiser dele, mas ele é muito franco quando se trata de não querer nenhum tipo de proteção ambiental, naquilo que o autor americano chamado Michael J. Colby chama da economia de fronteira, que é esse avanço avassalador sobre os recursos naturais, que muitas vezes é deficitário, né? Se você botar na ponta do lápis, por exemplo, os garimpos ilegais de ouro lá na terra indígena Munduruku, vai gerar tanto problema, já gerou tanto problema que não, todo o ouro que foi explorado lá não é uma fração do custo social, ambiental e econômico que esse garimpo ilegal de ouro está causando na Amazônia. Então, dito isso, você fala, como é a repercussão ambiental e política internacional? Eu diria que é a pior possível. A comunidade internacional, principalmente europeia, já esperava pouco do presidente Bolsonaro, em termos de regramento, contenção, e esses 20 meses de governo pioraram de forma exponencial a imagem do Brasil. Então, a situação é tão ruim para o Brasil que hoje a Voz da Alemanha publicou um material dizendo que a ministra da Agricultura da Alemanha é contra a ratificação do acordo de livre comércio entre Mercosul e União Europeia por causa da falta de controle sobre desmatamento e queimada na Amazônia brasileira. Isso, há que se dizer que o acordo Mercosul-União Europeia, até agora, era a única vitória diplomática do governo Bolsonaro. Era a única coisa positiva que poderia se dizer que foi alcançada pelo governo Bolsonaro na esfera internacional. Que, do ponto de vista do aliado preferencial, que é os Estados Unidos, ontem, o governo Trump impôs cota de aço brasileiro para os Estados Unidos. Ou seja, é uma parceria que não faz o menor sentido estratégico. Até porque os Estados Unidos concorrem com o Brasil em commodities agrícolas, como a soja, e impõe uma série de restrições para as commodities minerais. Então, com os Estados Unidos, o Brasil tem o que eu chamo de uma relação de perda-perda. Só perde. Quem poderia ter uma relação de uma perda menor e algum ganho com a União Europeia? E com a China, nós temos um outro problema, é que essa forma ideológica de problematizar a relação com a China, que é atualmente nosso parceiro principal, não são os Estados Unidos. O Brasil não tem o fluxo de caixa que tem com a China nos Estados Unidos. Não chega nem perto. Aí, por causa desse afã de se aliar ideologicamente ao governo Trump, que eu morei nos Estados Unidos 7 anos da minha vida, e fui consultor também em um momento do Banco Mundial. Então, isso me permitiu, inclusive, visitar o FMI, falar com meus colegas norte-americanos. Então, a cultura americana, do ponto de vista, sendo democrata ou sendo republicano, os americanos pensam primeiro nos americanos, segundo nos americanos, terceiro. Quando chegar lá em 1000, talvez eles pensem em algum outro alguém. Com Trump, nem isso. Aí nós temos todo esse movimento de alijamento das pautas que são interessantes para os parceiros europeus. Temos ainda uma agressão ideológica contínua com a China, que eu considero arriscadíssima. E temos problemas, por exemplo, não sei se você lembra, mas no início do ano passado, o serviço sanitário russo avisou ao governo brasileiro, que eu considero simplesmente ignorou, é que se a soja brasileira continuasse com um nível de contaminação por glifosato,
que estava aparecendo nas análises russas, eles iriam parar de comprar soja brasileira, os russos. E lá para cá não se fez nada. Na verdade, como eu tenho estudado bem essa questão da liberação de agrotóxicos recorde pelo governo Bolsonaro, eu diria que piorou a situação. Então, entrou muito mais substâncias proibidas para uso nas grandes extensões de monocultura de soja, algodão, milho e assim por diante. Isso, cedo ou tarde, em composição com os elementos políticos, com a Amazônia, agrotóxico vai ser outro problema que vai ser usado para ter uma barreira sanitária. Então, nós temos uma situação que, ao se desprezar, eu tenho que lembrar que o principal fundo financeiro do planeta, que é o Nordea, é um dos principais, já rompeu com a JBS. Não, tirou todo o dinheiro que os investidores da Nordea, que é o fundo soberano da Noruega, tirou da JBS, por causa da combinação de desmatamento e veneno. Por exemplo, os produtores de salmão noruegueses colocaram a Cargill numa lista negra por causa do excesso de agrotóxico e desmatamento na Amazônia. E a Nestlé parou a importação de café capixaba por causa do glifosato. Essas questões todas, que não aparecem na grande imprensa normalmente, porque a grande imprensa, na minha opinião, fica passando o pano para o governo Bolsonaro, e aí se cria uma situação, uma impressão, uma ilusão que os problemas da imagem brasileira são apenas de concorrenciais. Não tem, tem um elemento de concorrência, mas tem um elemento dos direitos humanos, tem a questão dos venenos agrícolas, tem a questão do desmatamento, porque ainda mais com a pandemia da Covid-19, nós estamos tendo um giro. Existe algo que não está sendo bem compreendido, especialmente pelo Ministério da Fazenda, Paulo Guedes, e aí isso permeia pelo resto do governo. Nós estamos tendo o que eu chamo de um giro pró-Estado pior, ou melhor, um giro pró-Estado verde, nas principais economias europeias, a começar pela Alemanha. Então, essa é uma medida que não tem nada a ver assim de simplesmente bom mocismo, não. É porque eles já perceberam que o capitalismo vai ter que se readequar, que vai ter que ter mais Estado presente, que vai ter que ter uma agenda ambiental mais clara, porque tem uma série de problemas, inclusive na raiz da pandemia, que não tem nada a ver com os chineses comendo morcego no mercado em Wuhan, tem a ver com as mega fazendas chinesas, do mesmo modelo que tem nos Estados Unidos. Então, e na Europa, inclusive eu vi uma reportagem muito interessante sobre uma situação com os criadores, agricultura familiar alemã, se negando a usar soja brasileira. Eles vão adotar uma fórmula de alimentação dos porcos, que vai ser mais cara para eles, mas não vão usar mais soja, por causa do veneno agrícola e por causa do desmatamento. Então, essa tônica toda, aí é que a gente precisa entender que nós estamos atrasados no Brasil. Uma discussão que, primeiro, ao contrário do que propõe Paulo Guedes, não tem que ter menos Estado, tem que ter mais Estado. E ao contrário do que propõe o presidente, não tem que ter menos ambiente, tem que ter mais ambiente. Então, o Brasil, nesse momento, está no caminho completamente errado, na minha opinião. E isso tem uma repercussão nas relações diplomáticas e, pior, nas relações comerciais. Então, o que a gente acaba de ver, por exemplo, com essa que nós entramos agora oficialmente em recessão técnica. A mídia diz que é por causa da Covid. Minha opinião é que a Covid é só uma fração da explicação da atual recessão. O que explica a recessão é a PEC da teto de gastos, que acabou com a capacidade do Estado brasileiro de investir, e pior, de você cada vez encurtar a malha salarial, que aí você está gerando um capitalismo no Brasil que
anti-direitos humanos, anti-ambiente e anti-consumo. Então, e a questão ambiental, ela, eu diria, mais do que nunca, ela deixou de ser uma questão daquela imagem de gente abraçando árvore, de ambientalista ingênuo. Isso já foi demonstrado no Fórum de Davos ano passado, que a agenda do Fórum de Davos, que é dos grandes conglomerados, fizeram um giro ambiental e estabeleceram metas ambientais. O presidente Bolsonaro foi lá para comer hambúrguer no restaurante na rua. Ele não era a pessoa capaz de entender o que estava acontecendo em Davos. Tanto que agora ele aparece num documentário sobre aquele evento como quase uma pessoa que leprosa, que ninguém queria chegar perto. E ele foi lá e encontrou o Al Gore, que estava tentando fazer negócio na Amazônia. Aí o Al Gore falou: não sei se eu estou te entendendo. Essa é a situação que nós temos. E para os interesses brasileiros, essa é uma situação que eu diria para você bastante complexa, muito complicada, e eu vejo que nós teremos muito trabalho para nos retirarmos desse pego sem saída em que nós nos enfiamos a partir da eleição do presidente Jair Bolsonaro, mas também, me perdoe dizer, do golpe parlamentar contra a presidenta Dilma Rousseff. Porque se o governo Dilma Rousseff já era problemático quando ela colocou o Joaquim Levy para ser ministro da Fazenda e depois ele foi presidente do BNDES com o governo Bolsonaro, então algo estranho nessa figura, Joaquim Levy, nós não nos recuperamos. A única coisa que aconteceu do golpe parlamentar até agora, quer dizer, muita coisa aconteceu, mas foi a PEC do teto de gastos, uma reforma da Previdência que puniu ainda mais o trabalhador brasileiro, e temos que o Brasil não tem capacidade de investimento, e pior, não tem nem investidor internacional disposto a vir para o Brasil nesse momento. Ou seja, é o pior cenário possível, né? Ô Marcos, me explica uma coisa. Eu tenho a compreensão que, independente de toda essa crise que a gente tem no capitalismo, todo esse processo que está dentro da Amazônia e dentro de outros biomas, e que isso gere todo um problema do ponto de vista econômico, me preocupa muito a questão da recuperação, ou seja, que em algum momento eu estou imaginando que a gente consiga superar esse trauma que estamos vivendo hoje político e consigamos dar um passo adiante, quer dizer, a gente consiga, de fato, trazer de volta um governo democrático popular, que a gente consiga ter um Estado voltado para o bem-estar social. A minha pergunta para você é: existe algum nível de recuperação? Porque quando eu vejo os caras derrubando a madeira, tacando fogo em tudo, abrindo pastos, né? Jogando veneno para todo lado, quais serão as nossas chances no futuro para retomar vamos dizer assim, um pouco mais de humanidade nesse planeta, os bichinhos conseguirem se salvar e a gente também? Como é que vai ser isso? Olha só, eu acredito que um primeiro elemento é entender as elites, daí eu vou falar das elites, elas têm que entender que o modelo ultra-neoliberal da Thatcher, do Reagan e do Paulo Guedes, não tem mais espaço no novo capitalismo pós-Covid-19. Perfeito. Então, aí, por exemplo, os três grandes bancos brasileiros agora lançaram um conselho consultivo para a Amazônia. Ok, aí chamaram cientistas confiáveis, no meu caso, por exemplo. Aí os bancos vão muito provavelmente orientar linhas de crédito verde, se eu entendi. O problema todo é que o George Soros, ele escreve no livro dele sobre globalização, que ele fala assim: não há saída para problemas sociais sem o Estado, porque o mercado não tem moral, ele é amoral. Então nós estamos no Estado. Então, aí você fala assim, qual é a primeira... aí é um acordo civilizatório, ok? Das elites com o povo.
E esse acordo civilizatório foi rompido pelo golpe contra a Dilma. Então, precariamente, nós tínhamos um acordo civilizatório que está rompido no Brasil. O governo Bolsonaro representa a expressão mais avançada dessa ruptura de acordo civilizatório. Até quando ele vai ser tolerado vai depender de forças externas ao Brasil, na minha opinião. E elas estão em movimento. Então, primeiro, mas aí vamos falar assim, nós temos que fazer a nossa parte interna para que as forças externas possam nos levar a um outro momento de compreensão do próprio lugar do Brasil, que com todos os defeitos que se poderia dizer do presidente Lula, ele tinha esse faro de qual é o caminho que o Brasil teria uma chance mínima de não ser a porta, a latrina que nós estamos metidos nesse momento. Então, eu diria que primeiro você tem que ter um entendimento civilizatório. A segunda coisa é que a partir daí você tem que recuperar a participação do Estado, mas não essa coisa do neodesenvolvimentismo. Eu sou um crítico dessa visão que perdurou no neodesenvolvimentismo, que na verdade era muito bem aproveitada pelo Bolsonaro para que o Brasil ele se desindustrialize, ele acabe com as suas perspectivas de ciência e tecnologia e que acabe com qualquer possibilidade de você ter um mercado interno minimamente forte. Então, até agora eu não falei em ambiente, ok? Porque nós temos que falar com as condições estruturais da economia brasileira e passa por ciência e tecnologia. Não tem nenhuma economia no mundo nesse momento que não seja se reposicionando a partir da ciência e tecnologia. Vou pegar o exemplo chinês. Se fala muito da China, eu estive na China duas vezes. Aí se tem muita dificuldade em entender o povo chinês. Como é que eles toleram as regras draconianas do Partido Comunista para liberar a expressão? É muito simples, porque o povo chinês tem outras prioridades nesse momento. O que a gente vê, por exemplo, em Hong Kong, na minha opinião, é uma encenação de um conflito geopolítico localizado por forças externas ali, é uma guerra híbrida. Quando você vai dentro da China, o problema, por exemplo, que eu encontrei nas duas vezes que eu fui na China, foi poluição ambiental, que mobiliza as pessoas. Eles querem um outro modelo. Interessantemente, essa última vez que eu fui numa conferência em que os representantes da academia chinesa só falavam em novos modelos de ajuste tecnológico e esverdeamento da economia chinesa. Então, os chineses já são aqueles que mais investem em tecnologia de energia alternativa, eles querem se liberar da dependência do carvão e do petróleo, eles estão pensando novas estruturas de transporte, eles estão pensando novas estruturas de geração de matriz econômica, não querem mais ser exportadores de a briga toda dos Estados Unidos com a China, que a China não quer mais ser mera exportadora de manufaturas. Enquanto o Brasil sonha em ser o vendedor de commodity para a China está em outra. Ela está fabricando um telefone que vai captar até o cérebro da pessoa daqui a um pouco. Ou seja, e se fez como isso? Como é que a China sai de uma nação subdesenvolvida, atrasada, rural, na década de 50 do século passado, e menos de 100 anos depois é candidata a ser a maior potência econômica e militar do planeta? Tecnologia, educação. Então, daí você diz, como é que a gente sai da marafunda que a gente está? Com todas as... Eu não estou propondo trazer o Partido Comunista Chinês para mandar no Brasil, mas nós temos que ter um entendimento do caminho chinês do capitalismo, que é, paulatinamente, sair da dependência. O Brasil não consegue sair da dependência da commodity agrícola. Os chineses já saíram da dependência da manufatura, do produto. E era quando você falava, eu moro nos Estados Unidos, quando chegava produto chinês, você falava assim, isso aí é para durar uma chuva. Isso quando eu estava lá em 91. Quando eu voltei lá em 2005 para fazer o pós-doutorado, os chineses já estavam entregando produtos de alta qualidade. Então, houve em, olha lá,
menos de 20 anos, a qualidade do produto industrial chinês já melhorou. E tem uma coisa muito interessante que se fala sobre a China, e que é pouco falado aqui, é que o salário médio do trabalhador industrial chinês já é maior que o do Brasil faz tempo. Ou seja, há uma geração de uma classe operária capitalizada. E o que nós fazemos aqui? Queremos acabar com tudo, desindustrializar. Não. Então, eu diria o seguinte, você fala, que você, na prática, perguntou, qual é a nossa visão de futuro, de nação? É sair desse modelo que está aí, de agroexportador, de mineração, de destruição do parque científico que nós temos, de sucateamento das universidades, de destruição ambiental, e temos que adotar um caminho oposto. O problema para nós vai ser quais são as forças políticas que vão ter a clareza que o capitalismo, pelo tempo que ele durar ainda, essa é uma questão, né? Não sei quanto capitalismo vai durar, se eu vou estar aqui ainda para ver o fim do capitalismo. Mas, enquanto ele durar, o modelo que a gente abraçou a partir do golpe parlamentar, mais fervorosamente, ele está na bacia das almas, está havendo um giro. E os Estados Unidos, nesse sentido, não são nenhum exemplo para nós. Os Estados Unidos é o pior exemplo. Tem que olhar para o Canadá, por exemplo. Porque, por exemplo, os Estados Unidos desde a queda da União Soviética, no final da União Soviética, o país que a desigualdade social mais aumentou dentro das economias desenvolvidas foi dos Estados Unidos. Ok? E isso, quem diz não sou eu, quem diz é o Banco Mundial. Então, a taxa de miséria nos Estados Unidos é absurda. A pandemia da Covid-19 explicita essa falência do sistema de saúde privada dos Estados Unidos. Enquanto isso fica aqui, a primeira família presidencial achando que os Estados Unidos estão fazendo qualquer coisa. Não é. Então, tentando voltar para a sua questão original, nós vamos ter que repensar um modelo econômico, e que é o que está aí vigente, é completamente oposto. Como se fará isso? Que forças farão isso? Eu diria que dentro da esquerda, e aí, óbvio, o principal partido da esquerda institucional, pelo menos, é o PT, mas tem o PSB, tem o PDT, tem a Rede, tem o PSOL. Eu diria que essa esquerda parlamentar também tem que deixar o neoliberalismo para trás. Tem que, porque esse é um dos problemas para combater o Bolsonaro. E por isso que ele ainda tem, sei lá, 30% de popularidade. Não se combate uma política e sua expressão oferecendo praticamente a mesma política. Para alguém mudar de posição, você tem que ter uma outra política. E eu diria o seguinte, para que isso ocorra, aí quais são os segmentos, se é uma frente ampla, se entra banqueiro, se entra... Quem entra? Se entra o setor mais inteligente do agronegócio? Aí eu não sou eu que vou tecer grandes alianças. Sou um pobre professor universitário sem reajuste salarial há 6 anos, do que há 8 do atual, a última decisão do Congresso Nacional. Mas é importante dizer, vai ter que ter essa realização, porque se continuar no caminho do Paulo Guedes, aí você vai ver que essa história que o presidente Bolsonaro vai ganhar a eleição do pé nas costas em 2022, que vai ser tranquilo. Olha, eu antecipo que 2021, se não houver um redenamento mínimo da capacidade de investimento do Estado brasileiro, os saques que ocorreram em 1998 com a crise do governo Fernando Henrique vão parecer uma semelhança pálida, que a fome está avançando. Ela só não está visível porque a mídia, os donos da mídia brasileira são aliados, apesar de ter um discurso aqui ali, outra acolá, uma falcatrua aqui que é descoberto, denunciado,
O acordo é manter o governo Bolsonaro com a política do Paulo Guedes, na minha opinião. Então, isso não traz nada de bom, não tem nada sendo construído. No, eu diria, não se menospreze a disposição da população pobre do Brasil, que eu acho que muita gente, inclusive dentro da esquerda, despreza o grau de irritação que está ocorrendo. Porque, me permite dizer, essas pesquisas, de falar o Bolsonaro tem 30, 40, olha, eu sou professor de metodologia da pesquisa há 20 anos. Esses resultados aí são o que menos me preocupam em termos da situação do Brasil. Sabe por quê? Quem que, em sã consciência, ligando para a casa dele, sabe-se lá quem, vai falar realmente o que pensa? Não, por isso, se isso fosse a forma mais eficiente de captar a vontade popular, o Datafolha eu estava fazendo pesquisa telefônica sempre. Por que que faz na rua? É porque na rua a pessoa... Além do que, Marcos, você sempre pode ligar para os telefones que lhe convém, né? Se você sabe quem está do outro lado. Não, eu estou até... Eu estou partindo do pressuposto que a pesquisa não é viciada nesse sentido. Eu estou falando, eles estão fazendo certo. Estou pegando randomicamente números de telefone, ligo e cai na casa de alguém. Ou seja, eu estou partindo que existe legitimidade no instrumento, na seleção da amostra. O que não há nenhuma chance de verdade é você ligar para alguém e a pessoa falar, não, vou falar toda a verdade. No telefone, com tudo que já se sabe sobre telefone, sobre WhatsApp, sobre corrente, seja o diabo que o carregue, me desculpe falar assim, no Brasil, agora vai na pesquisa de rua. O Marcos Coimbra já falou, que é do Vox Populi, né, que quem está apostando nessas pesquisas telefônicas pode quebrar a cara. E eu sou mais ousado. Vai quebrar a cara. Então, eu vejo muitos colegas intelectuais de esquerda, depressivos, tentando cortar os pulsos por causa dessa, daquele índice de popularidade. É uma besteira muito grande. Marcos, voltando um pouco agora àquela questão, à questão ecológica, quer dizer, eu estou tentando imaginar que, em meio a toda essa crise que você falou, nós temos uma grande parte do nosso país que está sendo destruída. Né? Uhum. E eu quero, inclusive, ter tempo ainda de falar com você sobre o bioma aqui do Cerrado, que é onde fica a cidade de Goiás. Uhum. Mas o que eu queria manifestar com você era qual é a tua previsão do ponto de vista ecológico. Eu não estou querendo desconsiderar a política, não, o que a gente vai ter que fazer na política. Isso aí é óbvio, a gente vai ter que fazer uma grande luta e vamos ter que ter grande vitória. Mas o nosso planetinha querido, o nosso paizinho querido, as nossas matas, o que elas vão suportar? Quer dizer, isso tudo que está sendo feito, até que ponto a gente chega para conseguir trazer de volta, se é que se consegue trazer de volta alguma coisa, né? Isso tudo que está sendo queimado e perdido, como é que a gente vai fazer isso? Olha só, não há dúvida que toda vez que você desmata e queima biomas singulares, como são da Amazônia, do Cerrado, da Caatinga, da Mata Atlântica, há uma perda que é irrecuperável. Até porque isso levou um tempo, né? No tempo geológico, mas no tempo humano. Então, eu diria que parte dessa recuperação não se dará no tempo histórico, se dará no tempo geológico. Por isso que tem muito ecologista que fala que a espécie humana acaba antes das florestas. Isso é uma linha, é uma forma de explicitar essa discussão. Agora, eu diria para você que a questão ambiental, ela talvez seja a mais política de todas. Por quê? Porque nós sabemos o suficiente para reverter processos, ok? Ciência para isso existe. Aliás, eu publiquei no meu blog a semana passada um artigo muito interessante sobre estudos científicos que estão sendo feitos na França,
sobre como, em vez de erradicar erva daninha, eles estão estabelecendo um mecanismo de simbiose com as ervas daninhas. Porque algumas ervas daninhas são fixadoras de nitrogênio, em vez de... Então, essa história, essa visão norte-americana que o campo limpo é o campo melhor, esses experimentos de agroecologia na França demonstram que não. Então, as ervas daninhas são nossas amigas. Então, não há uma boa cultura sem ervas daninhas. Não há uma boa cultura sem insetos. O que está em jogo para a agricultura do futuro é uma retomada numa visão de policulturas. Porque ainda que... Porque, por exemplo, essa história que as grandes monoculturas são necessárias para alimentar a humanidade, isso é uma primeira mentira. Isso é uma mentira. As grandes monoculturas não são para alimentar os humanos, para alimentar aquelas criaturas que os humanos estão comendo. Né? Então, esses grandes rebanhos suínos, grandes rebanhos bovinos e outros animais é que causam essa mega dependência na soja, por exemplo, e no milho. Então, óbvio que isso vai... Mas isso já está em curso. E essas mudanças, nós estamos demorando a ver, porque nós estamos na ponta do capitalismo independente e com um governo completamente refratário ao entendimento científico que já está determinado, inclusive, pela China. Porque eu gosto de falar da China, que aqui nós temos uma disputa atualmente para o latifúndio, inclusive goiano, está numa disputa aí para tentar impedir o banimento do paraquat, que é um agrotóxico antigo, ultrapassado, causa várias doenças gravíssimas. Aí, não, sem o paraquat não tem como cultivar safrinha. Uma coisa assim. Não, a China, que produz quase 90% do paraquat do planeta, está banindo o paraquat a partir desse mês na China. E aí aqui fica, queremos paraquat. Não, a China vai ter um momento que a China vai proibir a venda para o fora. Então, quem está empurrando atualmente o paraquat aqui no Brasil é a Singenta, que agora não é Singenta, o Singenta é só o nome ocidental da Can China, que é uma estatal chinesa que é dona da Singenta e da Arama. Então, você vê, enquanto isso, lá na Europa, na própria China, e o Brasil é um lugar que está sendo o controle biológico de pragas. Então, enquanto aqui nós estamos assimilando as grandes quantidades de veneno, na Europa, eu coopero com um grupo lá do Centro de Ecologia, Evolução e Alterações Ambientais na Universidade de Lisboa. E aí, eles estão lá desenvolvendo controle biológico. E tem uma marca de vinho e azeite, o Esporão, que é em Portugal muito conhecido, e nos aeroportos aqui, se você quer gastar dinheiro a mais, compra esse azeite. E aí, o que está acontecendo? Essa vinícola Oliveira baniu o agrotóxico da produção deles. Só controle biológico. E porque eles querem ter uma fatia de mercado orgânica. Está entendendo? E aí quem ganha? Todo mundo ganha. Eles ganham dinheiro, o solo ganha, os insetozinhos ganham, a vida ganha. Então, Bruno, não é que há solução tecnológica para tudo. Isso não é verdade. A questão é que nós temos que entender é que existem movimentos já sendo feitos para fazer um giro na forma de produzir as coisas. E que entendem que há necessidade de uma certa organicidade entre o meio produtivo e os sistemas naturais. Isso está, o que eu chamo, é mais um giro que o capitalismo está operando. Só que nós estamos aqui nessa maluquice toda e não estamos percebendo. Enquanto isso, inclusive, as nossas universidades estão sendo desfinanciadas. Olha, tem uma coisa interessante. O Brasil aprovou, nesses 20 meses do governo Bolsonaro, mais ou menos 800 agrotóxicos novos. De novo, não tem nada. É tudo agrotóxico similar, pós-patente. Desses 800, em torno de 90 são de controle biológico.
que são os únicos que são produzidos no Brasil. Então, por que que nós não estamos, por que que a gente está com esse barateamento louco de venenos que não são baratos, né? Está barateando para ficar menos caro. E aí o Brasil, que é uma base tecnológica do controle biológico de pragas, por que que não está se investindo nas universidades, nas empresas nacionais que estão fazendo isso? Por que que o Paulo Guedes prefere investir em banco, né? Que ele falou, né? Não vou investir em empresa brasileira, que questão não dá lucro. Essa visão é obsoleta, porque quem dá lucro no Brasil é pequena empresa. Então, mas eu te digo, voltando à sua questão, que eu sei que é a questão de fundo para você. Existem questões que vão dar mais trabalho recuperar. Vai levar mais tempo. Quanto mais ampliar a degradação, mais problemático voltará. Mas eu não sou, apesar de eu ver todos os sinais de problemas do sistema global, porque eu sou geógrafo, eu sou obrigado a entender a interação do sistema natural da Terra com muito complexas e não lineares. Isso significa que, pô, esses tufões e tornados estão passando em Santa Catarina, não existiam antes. Por que está existindo agora? Uma resposta dos sistemas naturais do planeta a uma alteração do clima global. Inclusive, deveria estar recebendo mais atenção pela mídia, mas não está, porque daí mostra que tem algo que precisa ser estruturalmente mudado na forma do Brasil funcionar. Então, mas ao mesmo tempo, nós já temos conhecimento suficiente para saber que uma série de questões são reversíveis. Por exemplo, a agroecologia é uma disciplina acadêmica nos Estados Unidos desde a década de 70, com um cara chamado Miguel Altieri. Então, várias partes do mundo, inclusive na Europa, se está falando em agroecologia. Aqui no Brasil, você dá, para cada R$100 que você dá para um boi, dá 10 centavos para a agroecologia. Tem que mudar essa lógica. A agroecologia tem que ter mais dinheiro que boi. Porque eu vou te falar, quando eu já andei um pouco na Europa, no mundo, mas se você vai na Dinamarca, a comida normal, e a comida normal não é a comida normal que a gente acha que é normal. A comida essa que a gente come com veneno, com hormônio, tudo que a gente come. Na Dinamarca, é sobretaxado para baratear a comida orgânica. Então, a comida orgânica, que aqui no Brasil só as classes médias e altas comem, na Dinamarca é para todo cidadão poder comer. Então, eles cobram mais caro aquelas que têm veneno. Olha a lógica. E aí não me vem falar que a Dinamarca é o reino socialista do planeta. Não, a Dinamarca é a economia capitalista. Isso. O problema é quais são os elementos norteadores do funcionamento do capitalismo, né? Então, mas isso está acontecendo não só na Escandinávia. Você tem uma pressão danada na Alemanha. Eu estive na Alemanha. Se tem uma coisa que a Alemanha não tem, é aquele monte de gente obesa que nós vemos no Brasil e nos Estados Unidos. Tem uns fotinhos, mas o alemão não está com crise de obesidade. Por quê? Porque eles têm uma dieta que é preparada para o capitalismo mais devagar. E por aí que é interessante. Os teóricos da macroeconomia norte-americana, estadunidense, falam que os europeus não têm a mesma vida. Não tem mesmo. A Holanda está fazendo um problema. Nós temos aqui uma crise agora que a economia brasileira não está crescendo, correto? Na Holanda, eles estão fazendo o decrescimento da economia holandesa de forma planejada, para consumir menos recursos naturais, para ter um equilíbrio ecológico melhor, para você não ser tão pendular no uso de matriz energética. Está compreendendo? Então, e eles falam, mas isso aí não é para nós. Não, é óbvio, né? Que para nós temos questões fundamentais a serem resolvidas, que é a extrema pobreza, a miséria absoluta. Mas isso começa por algo que tem que ter coragem, que é não taxar as grandes fortunas, não taxar os salários. Você vê, aí você fala, ah, mas voltou para a economia. É porque, mais uma vez, eu quero deixar isso claro. As questões ambientais estão dentro da economia. E é por isso que, por exemplo, a gente tem que ficar fazendo leitura rasteira de economia neoliberal para voltar a entender a economia política.
Porque a economia política não é só Marx. A economia política também era Adam Smith. Entendeu? Então, isso tudo, quando alguém nos ouve conversando e fala, mas isso me interessa em quê? Mas interessa a tudo que tem a ver com o futuro da nossa família, por exemplo. O que, que é que... quais são as prioridades? Eu tenho um filho de 10 anos. Nós temos uma disputa cotidiana com ele. Ele não vive numa bolha. Ele tem pressões de consumo que ele nos transfere, né? Nossos filhos são grandes transferidores de pressão de consumo. E ele é ensinado que, óbvio, que ele vai consumir certas coisas para a capacidade que nós temos que ele consuma, mas ele tem que ter uma consciência de consumo. Então, você começa a fazer onde? Eu começo fazendo com meu filho. Porque senão, essa geração atual, eles só querem consumir, que é a pressão pelas quais o sistema vem chegando até nas crianças. Então, nós temos que ter uma reversão. E aí? Aí a gente começa a resolver todas as questões, inclusive a relação mais equilibrada entre a forma de consumir e o meio ambiente. Mas eu sou um otimista, não sou apocalíptico nesse sentido, que tudo já está acabado, temos que pegar uma espaçonave e fugir do planeta. Não, nós temos que ficar aqui e conseguir estabelecer um novo equilíbrio com o planeta. Porque o atual equilíbrio é muito ruim para nós. O desequilíbrio atual é muito ruim para nós como espécie. Então, agora, e nós somos, incrivelmente, a espécie racional. Então, há sempre a capacidade de achar soluções. Desde que nós tenhamos entendimento que certas coisas já passaram do tempo de serem mudadas. Né? Ô, Marcos, para a gente encerrar, eu queria que você falasse um pouquinho sobre o nosso bioma do Cerrado. Você, no início da conversa, a gente estava batendo papo, e você fez algumas referências a vários problemas que a gente tem nesse bioma. Você poderia falar para os nossos ouvintes um pouco sobre as dificuldades que a gente tem no Cerrado brasileiro? Acho que a primeira questão, eu andei, lamentavelmente, eu andei pelo interior de Goiás só uma vez na vida. Eu gostaria de ter andado mais. Primeiro porque encontrei pessoas muito interessantes, inclusive um dos lugares mais bacanas que eu já tive na vida, e eu já andei bastante, Goiás Velho, né? Você chega em Goiás Velho, você olha aquela cidade, vê ali a casa de Coralina, aquela velocidade própria de Goiás Velho. Então, mas eu também estive em Mozalândia, uma das coisas que mais me chocaram foi quando eu estive nas margens do Araguaia, praticamente, e eu esperava ver mato e vi pasto. E aí, quando eu cruzei para o Mato Grosso, por Barra do Garça, cheguei em Barra do Garça, continuei não vendo mato no Mato Grosso. E isso é... inclusive, é um contrassenso do que a gente espera. Em relação... e além do mais, eu tenho que falar. A biodiversidade do Cerrado é tão alta quanto certas formações florestais que a gente chama de floresta amazônica. E o caipira goiano, não aquele que toca viola sertaneja, mas... universitário, estou falando das pessoas que têm uma longa experiência de interação com o Cerrado, vão saber do que eu estou falando. Então, a culinária, aquela que ainda consegue explorar toda a diversidade ecológica do Cerrado, a primeira coisa que, como eu gosto de comer, é a primeira coisa que eu falo assim, a gente tem que entender que se é possível uma culinária tão diversa baseada no Cerrado, esse ecossistema não é esse bioma não é tão porcaria quanto se faz querer pensar que ele é para justificar seu desaparecimento para o plantio de soja e pasto. Não. E aí é importante que se diga. Eu considero que a questão, a ênfase na Amazônia, olha, eu estudo a Amazônia desde 1991, boa parte da minha produção acadêmica é sobre floresta amazônica. Entendemos que, segundo o Radão Brasil,
A floresta amazônica são 15 tipos de floresta, no mínimo. É, aí, mas falando do Cerrado, tem uma diversidade que tornaria necessário que não se tivesse tanta liberdade para desmatar o Cerrado, como se teve e se tem. Isso é do ponto de vista do valor do bioma, inclusive é do ponto de vista das relações afetivas com o Cerrado, mas também da culinária, da biodiversidade. Mas tem uma questão que é muito importante, que eu considero, que é muito pouco valorizado, é o papel do Cerrado na alimentação dos rios voltados para o centro-sul do Brasil, a partir de Goiás. E Goiás, espero não errar na geografia, mas você tem uma divisão, então você tem uma parte voltada mais para a Amazônia e tem uma parte mais voltada para o centro-sul. E aí, tem estudiosos do sistema hídrico que falam, o Cerrado é um grande reservatório inicial dos rios que vão alimentar bacias importantes do centro-sul. Ao se desmatar o Cerrado, ao se tornar o ecossistema não funcional, esse importante serviço ambiental do Cerrado, sendo tarde, e já está acontecendo isso, vai resultar numa crise hídrica profunda no centro-sul. Isso já se vê em alguns rios que estão, se não secando, mas estão com seus níveis baixíssimos. Se você não tem transporte de água, você não tem transporte de sedimentos, você não tem cheias, e você tem uma perda de água, que é interessante, o ser humano pode passar 3 meses sem se alimentar, mas não pode passar 4 dias sem tomar água. Então, eu quero saber o seguinte, que lugar é esse que você está destruindo um bioma que garante o estoque de água superficial e depois, primeiro subsuperficial e depois superficial, e você destrói esse negócio para plantar algo que vai alimentar porco e vaca na Europa? Isso não faz o menor sentido. Então, eu diria que, lamentavelmente, todos esses governos do período democrático em Goiás não fizeram nada, na minha opinião. Ronaldo Caiado não seria quem faria, né? Mas eu poderia esperar que ele tivesse um mínimo de clareza e começar a ter uma política real de conservação do Cerrado, especialmente naquelas áreas que a gente sabe que são pontos de partida para gerar rios importantes de Goiás para o sul. Então, eu diria, a questão da preservação do Cerrado, ela é estratégica, não apenas para Goiás, para boa parte do Brasil, que nós já não temos problemas com alimentação de umidade por causa da diminuição da floresta amazônica. E aí a gente também tem essa questão da devastação do Cerrado, vai ter uma hora que vai faltar água. E vai faltar água não é só para plantar, não, né? Vai ser para beber. E aí eu quero saber o que a gente vai fazer. Então, enquanto há uma chance de você olhar seriamente para essa questão de valorização do bioma em todas as suas facetas, mas, importantemente, como esse serviço ambiental chave que ele presta, não levar isso em consideração, porque tem que se aumentar a área de monocultura, quando não precisa de mais área, tem que melhorar a produtividade das áreas que já foram devastadas, e isso não se quer fazer porque quem faz isso está pouco se lixando para um longo prazo, é um segmento da classe produtiva que só pensa amanhã. A nossa obrigação enquanto sociedade é aquilo que você falou como experimento civilizatório, é falar, não, olha só, o Cerrado não é só importante porque tem piqui, que tem isso, que tem bicho, que é bonito, que tem... Não, ele é tudo isso, mas alguma outra coisa, que é a prestação de um serviço ambiental fundamental, que é o estoque de água que depois alimenta esses rios todos. Então, não sei se eu te respondi, mas
E eu acho que foi criada uma imagem, porque eu vou te contar, sabe quando as experiências mais loucas que eu já tive na vida? Foi quando eu fui fazer um trabalho para o Banco Mundial, dentro da Caatinga, no interior de Pernambuco. Cheguei numa região que não chovia, tinha uns 5 anos. Aí, é aquela cena clássica do Nordeste, né? Esqueletos de animais mortos, e aquela coisa seca, aquela caatinga de cactos, a paisagem cinza, marrom, aquela coisa. Eu me sentia vivendo vida seca de Graciliano Ramos. Aí chego num lugarzinho duro, o que aconteceu? Choveu. No dia seguinte, a primeira experiência interessante foi que eu quase morri afogado no rio, que é a estrada do rio. Aí o carro estava sendo arrastado, aí indo, ei, olha o problema, no meio da caatinga. Aí, que é aquelas estradas que às vezes são rios secos. Bom, sobrevivemos. Aí olho para trás, o que tinha acontecido com a caatinga? Uma noite de chuva. Tudo tinha ficado verde. Então, eu diria que eu nunca tive essa experiência no Cerrado, e talvez seja um pouco diferenciado, mas foi uma das visões mais impressionantes, foi olhar para aquela floresta verde que no dia anterior parecia tudo morto. Então, e por isso, eu tenho um amigo que é professor titular da Universidade Federal do Ceará, que ele é especialista em produtos naturais, ele estuda como plantas geram novos remédios. Ele é, por exemplo, especialista em estudar Marcela da Caatinga, que é a Marcela da Caatinga e a Marcela do Sul. A Marcela do Sul é um arbusto alto, a Marcela da Caatinga é uma planta de chão. Lá a planta é amarela, na Caatinga eu acho que a planta é a flor é branca. A nossa Marcela é amarela, lá é branca. Mas é o mesmo cheiro que Marcela. E ele publicou um livro sobre todas as flores daquelas plantas que ele estudou para gerar produtos naturais. E é um livro belíssimo de flores. Então, aí eles falam, a caatinga é menos preservável, o cerrado é menos preservável, porque não é frondoso, porque não tem árvores altas, porque não tem grandes animais. Não, são ecossistemas belíssimos. Então, e que importantes, são fundamentais para o balanço ecológico, o balanço da vida. Então, se eu tenho uma coisa para encerrar essa história toda sobre o Cerrado, temos que quebrar essa ideia que o Cerrado é um ecossistema sem valor. Muito pelo contrário, ele tem todo o valor, e o valor fundamental que é do serviço ambiental hidrológico, né? Legal, Marcos. Marcos, eu queria te agradecer imensamente. Para mim, isso foi uma aula. Muito obrigado pela sua participação aqui na Rádio Olhos d'Água. E eu queria franquear para você o nosso microfone para que você possa se despedir dos nossos ouvintes. Não, eu queria agradecer a oportunidade. Muitas vezes a gente. Eu, por exemplo, sou. Apesar de ter andado em muitos lugares no mundo, essa bandeira do Paraná é interessante, porque foi minha irmã que deu, porque eu sou paranaense. Eu sempre digo: meu sonho de consumo é voltar de onde eu saí. Não sei se vai ser vivo ou morto, espero que seja vivo. E eu acho que essa experiência do Brasil continental, como jovem, eu já caminhei o Brasil quase todo. E isso me diz que nós somos apesar de muita gente estar desesperado, acho que o contexto é muito ruim, uma pandemia letal e que nós não temos um Estado brasileiro que atue republicanamente para adotar as pessoas das oportunidades para passar por essa pandemia sadias, ou seja, virou uma situação que é cada um por si, e quando não deveria ser. Exemplos melhor exemplo do oposto disso é a Nova Zelândia. Mesmo aqui no, na América do Sul, a Argentina, até um certo ponto, conseguiu cuidar muito melhor do problema da pandemia. Então, isso gera uma situação de muito desânimo, esse caos político que o Brasil está. Mas eu diria,
que a minha expectativa é que o povo brasileiro é muito mais forte e sábio que muitos dão crédito a ele. Que existe a solidariedade, que existem formas orgânicas pulsando no Brasil. E a chance de conversar com você e com os ouvintes, deixar essa palavra para os ouvintes da Olhos d'Água, é o seguinte, que eu acho que a gente tem que ter, acima de tudo, nesse momento de grande dificuldade, nós temos que ter muita confiança naqueles laços mais solidários que a gente possui na vida. E nesse sentido, que nós temos toda a condição de construir um país que seja mais justo para a maioria do nosso povo, que não seja tão desesperançoso. Mas eu vejo que as sementes da esperança estão justamente naqueles que estão atravessando e sofrendo as maiores dificuldades da pandemia. Então, eu quero agradecer e dizer que sempre que vocês quiserem falar comigo, eu estou à disposição e deixar uma palavra de confiança que nós vamos passar por esse momento e vamos poder, a partir do final dessa pandemia, restabelecer um caminho em que a gente consiga valorizar a escola de solidariedade que o povo brasileiro também tem construído. E um dia, quem sabe, eu consiga ainda voltar lá para Goiás Velho e sentar ali na beira do rio. Tá ok? Um abraço. Em Olhos d'Água, nós vamos estar esperando por você lá. Olhos d'Água, depois de Goiás Velho, é boa essa cobrança. Depois de Goiás Velho, vou fazer questão de conhecer Olhos d'Água. E muito te conhecer ao vivo e a cores. Obrigado, Marcos. Até logo, meu velho. Tchau, vai. Tchau. Tchau. Oh,